Oi pessoal, tudo bem? Você é um bom observador? No vídeo de hoje é o jogo dos 7 erros. Você vai ter que descobrir em 1 minuto as 7 diferenças. Você vai ver duas imagens, uma é verdadeira e outra é falsa. E você terá um tempo de 1 minuto para descobrir quais são os 7 erros. Preparado? Boa sorte! Pega esta criança que tem medo de você. Não, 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 não pega ele, não. Ele é bonitinho, ele chora.